já brilhou nas massas Evita Grisquenas dos Estados Unidos da América na fita. Evita Grisquenas, dos Estados Unidos da América, numa apresentação mais clássica, ela mesmo visivelmente emocionada, gosta do que faz, a sua treinadora também, Evita Grisquenas, dos Estados Unidos. É, saiu ali emocionada da quadra, né, ela sabe que fez bem o trabalho dela, ela fez 4 coreografias desde ontem, vindo muito bem aí, cravando todas as séries, e até então está em 3º lugar, né, e esse campeonato, esses Jogos Pan-Americanos são muito importantes, porque estão valendo mais uma vaga olímpica, né, a vaga do continente. A gente, por já ter conseguido a vaga no Mundial com a Babi, infelizmente não podemos levar mais uma vaga para o Brasil, né, que seria da Maria Eduarda, se o pódio ficasse nessa configuração que está até agora. Então, quem está levando essa vaga, por enquanto, é Evita, que vai aí para sua 3ª Olimpíada. Ela está buscando esse bronze, está buscando esse pódio para conseguir o passaporte para Paris 2024. A Babi já tem, mas a Evita ainda essa caçada e, obviamente, buscando ouro, buscando o lugar mais alto do pódio. Fez uma boa apresentação, saiu emocionada por ali. Foi bem demais, a galera aqui com opiniões divididas. Muitos dizendo que a música não agradou, outros dizendo que ela foi muito boa. Mas realmente ela foi demais. Deu um show em quadra a norte-americana. E o abraço emocionado da sua treinadora. Justamente por essa busca, né, por Paris 2024. Vamos agora na nota. A Evita, 31.250. Assume o primeiro lugar no individual geral. É a